Nós estamos acompanhando passo a passo o progresso do casal de idosos Dona Maria e seu Carlos. A cada dia, uma emoção diferente. O que mais nos deixa feliz é ver a diferença entre este vídeo e o primeiro vídeo onde contamos a triste história. Muita coisa já mudou por aqui. Muito obrigado. Senhoras e senhores, bem-vindos a mais um vídeo. É um prazer imenso ter a sua companhia e gravar vídeos especiais para você. Olha só, se eu não te contasse, você não acreditaria. E se eu te contar, você não vai acreditar. O casal de idosos ganhou presentes maravilhosos. Gente, é cada coisa chique que está chegando para eles. Meu Deus do céu, muito obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado pelas oportunidades. A Dona Maria está ali dentro, emocionada com os presentes que eu vou mostrar para vocês agora. Galera, vocês não vão acreditar. Meu Deus, só coisa linda. Afinal de contas, eles merecem. É uma família maravilhosa, especial demais. Eu peço que você deixe o like nesse vídeo. Se não for inscrito, inscreva-se. Senão você vai perder muita coisa boa aqui no nosso canal. Obrigado por todo o carinho. Deus abençoe a todos. E vamos que vamos. Mas antes, deixa eu te perguntar uma coisa. Você está participando do sorteio da moto? Nós já estamos em dezembro. Em dezembro tem eventos importantes. E um deles é o sorteio de uma linda Pop! Tá aqui, meu povo! Brincadeira, gente. O pessoal já se desesperou aí. Não é essa moto aqui não, galera. É uma moto novinha. Essa aqui eu não boto pra sorteio nem que me pague. Calanga seca, eu te amo, meu amor. Vamos que vamos. Pra você participar do sorteio, é só clicar no link no primeiro comentário fixado ou na descrição do vídeo. Dia 21 sai o resultado, dedinho cruzado e eu vou te ligar. Oi, você ganhou, vem aqui. Não, na verdade, eu vou aí. Não, na verdade, eu não vou aí. A moto chega aí. Ou o valor, se você quiser. Tamo junto e vamos que vamos. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Licença, pode entrar? Pode. Menino, não acredito no que eu estou vendo. Que elegância desse jovem. O Brasil deveria ter conhecido o senhor antes, viu? Meu Deus do céu, o que é isso, rapaz? Cada dia que a gente chega é uma novidade. Esse rapaz deveria ser modelo da terceira idade. Gostou? Incrível! Eu amei o look dos... Meu Deus do céu, o que é isso, hein? Ele está calçando sandália havaiana, uma calça social, camisa social preta, diretamente da Espanha. Parabéns, esse estilo merece ganhar o Miss Universo 2022. Parabéns, viu? Parabéns. Sou tarde, parabéns. Obrigada. A minha princesa também não fica por baixo. Essa blusinha de florzinha parece um jardinzinho. O jardim que encantou o seu Carlos. E o senhor beija a flor e aqui é o jardim. Preciso dizer mais alguma coisa? Não, não, né? Tá bom demais. É ótimo. Gente, que conversa é essa que vocês ganharam presentes lindos? Eu... Eu encantada. Agora eu não sei responder. A senhora tá encantada? Mas que presentes foram esses que chegaram pra vocês? Conta pra gente. Olha, chegou uma coisa que eu mais precisava e tá amada aqui dentro do meu coração. Uma geladeira, um fogão, um ventilador, um liquidificador e mais outras coisas a mais. Certo. Jogo de copo, jogo de prato, jogo de talheres. Tudo. Jogo de tudo. Menino, que coisa boa. Isso aí o pessoal já assistiu. Mas o que que chegou por último? O que foi que chegou por último, seu Carlinho? Esses dias agora. Diga. O que chegou por último aí de móveis? Móveis? É. A mesa. Chegou a mesa. Isso! Uma mesa! Uma mesa e o que foi mais? As cadeiras. A mesa com jogo de cadeira. E o que mais, gente? Tem uma coisa grande. Pensa.
Tem uma coisa grande. Uma peça. Uma peça de quê? De botar... Colocar copo, vasilha. Ah, um armário. Um armário. Que coisa linda. E essa mesa é maravilhosa, porque a mesa era algo que vocês estavam querendo, né? Não tinha nem onde colocar as coisas, né, seu Carlinho? No primeiro vídeo. Nós tava botando tudo, era no chão, porque não tinha onde eu colocasse. Oh, meu Deus. E agora? Agora a gente tem uma mesa. Agora tem uma mesa, tem um armário. Oh, gente. Tem tudo agora. Agora eu tô de parabéns. Parabéns. E a senhora gostou de receber essas surpresas? Ah, eu gostei demais. Oh. Muito, muito mesmo. Eu amei demais. Que maravilha. Deixa eu fazer aqui uma observação pro pessoal. Ontem, o pessoal da assistência social, eles me deixaram informado sobre todos os passos. Sim. Onde a senhora estava, eles iriam me comunicando. Por onde a senhora passava, eu recebia notificação no meu celular. Tá vendo como a senhora tá importante? Meu Deus! Exato. E botaram a senhora numa máquina, e a senhora entrou dentro de uma máquina. Eu tive medo daquela máquina, porque ela queria apertar meu... Tomando fogo, eu tava... ansiosa. A senhora ficou ansiosa. Foi. Gente, ela fez ontem uma série de exames. Passou por profissionais. Passou. Depois o pessoal vai mandar um relatório para mim. Então, sim. A questão da saúde, eu quero agradecer o pessoal da secretaria que vem cumprindo com aquilo que eles nos disseram. E Deus abençoe sempre o trabalho de todo mundo, não é? Depois é o seu Carlinho. Nós vamos fazer aí uma avaliação no senhor, tá bom? Para que a gente identifique, né? Se o senhor tá com algum probleminha de saúde, alguma coisa. Perfeito? Um passo de cada vez. Eu acho que o pessoal do canal compreende a nossa correria. Gente, olha só as novidades que nós... Gente, a cozinha de vocês está completa. Meu Deus do céu. Que é isso? Não tinha nada aqui dentro. Não tinha nada. E agora tem tudo. Aqui de panela e a lasanha lá no chão. Jesus Porque amado. Porque não tinha como eu mais. Oh, meu Deus. Lavava um pratinho, botava lá fora porque não tinha onde botar. E como é que a senhora arrumou isso aqui? Deixa eu dar uma olhada. Galera, nós temos uma mesa aqui, uma mesa de 4 cadeiras. Agora podemos sentar aqui, né, seu Carlinho? É. Seu Carlinho gosta de ficar... Só que não pôs as cadeiras todas porque eu cheguei. Ah. Já tinha botado só duas e as outras ele guardou. Falei, não, pode pôr duas, porque os meninos vão. Mas já estão montadas, né? Tá. Ah, tá. Tá bom então. O pessoal fez a montagem direitinho. Eu deixei eles aí e falei, gente, eu tenho que fazer uns exames ali. E eu tenho que aproveitar essa boca, porque senão eu não ganho mais. Eu deixei eles aí em cima. E a senhora foi cumprir a agenda lá no médico, né? E o pessoal ficou montando. Eles ficaram montando. Certo. Eu cheguei aí, encontrei. Todo tudo pronto. Quando a senhora viu tudo montadinho, um coração assim chega? O coração quase que acaba, que sai tudo. Eu cheguei muito tarde já. Oh, meu Deus. E aí, seu Carlinhos? Gostou dos presentes? Das surpresas? Gostei. Gostou mesmo, meu filho? Que bom. O senhor tá com o cabelinho todo penteadinho, tomou banho agora. É, tomei banho. Já só esperando o almoço. Parece que o almoço já tá pronto. Ou não? Sim. Ou é a panela de ontem? Tem muita coisa. Ah. Mas só que eu tô com feijão e arroz só, porque eu não fiz ainda macarrão, eu não fiz ainda, mas aquilo é ligeiro. Ah, tá. Tá bom, então. Tranquilo. Gente, então, ó. Isso aqui é uma mesa de 4 cadeiras, como eu disse a vocês. Quer saber quem foi que enviou? Pra você. Quem foi que mandou? Ó, a pessoa que mandou a mesa, mandou também esse maravilhoso armário. Gente, olha que lindo esse armário. Foi a senhora que organizou ou foi seu Carlinho? Não, foi eu que coloquei por causa que não dá, terminei de pôr, não, que eu tenho que lavar minhas prendas, empoeirado. Tem que lavar minhas panelas. Entendi. A senhora tá organizando ainda. Aqueles paninhos, quem botou foi a senhora também? Foi. Olha, mas tá bonitinho. Ah, toalha. O senhor botou essa toalha? Pra não mexer, né, seu Carlinho? Porque às vezes bota molhado. Rapaz. E eu sei que ela foca um pouco. Aí eu falei, não, ela não vai molhar. Eu vou botar uns paninhos. Na verdade, tem que ter muito cuidado, né, gente, com o armário. Tem cuidado com a gente ganha. Exatamente. E eu tenho cuidado com o que é meu. Eu faço brigar com o que eu ganho.
Aí botar, proteger com paninho, igual a senhora tá fazendo aqui. Eu posso abrir aqui, dona Maria, pra mostrar pro pessoal? Pode. Vamos abrir aqui, gente, ó. Abrir assim. Aqui a primeira gavetinha, tá aqui. Ixi, agora aqui tem colher demais, hein? Que aí era pra pôr um pano de prata aí, mas... Aqui dentro? É, pra botar as colheres por cima. Pra forrar a gaveta, né? É, perfeito, muito bom. Aqui nós temos, ó, outra gavetinha, certo? Sim. Aqui nós temos, ó, outra gavetinha, que ali, aqui nós temos uma portinha maior, abrir. Outra portinha maior também. Oi, seu Carlos, quer falar alguma coisa? Pode abrir. Pode abrir. Pode abrir? Pode, pronto. Pode. Olha, gente. Oh, que legal. Meu Deus, tá cheio de coisa aqui dentro. Bom demais, hein? Parabéns, parabéns, parabéns. Gente, um objeto desse aqui, ele facilita demais a nossa vida, que as coisinhas ficam organizadas, né? É. Ó, os copinhos da senhora, tudo aqui, os pratinhos, tá de parabéns, viu? Tô gostando da organização. Aqui em cima a senhora ainda vai preencher. Aqui é panela, né, gente? Não, porque eu já tava com sono, corpo doendo. A senhora... Aí dormiu. Aí acabou dormindo. Acabou, não mexeu, não, vou dormir que eu não tô mais. Não tá mais aguentando. É, olha só, mandaram esse presente aqui pra vocês. É, esse armário e essa mesa foi uma pessoa que pediu pra não se identificar. Tá quem bom? É? Não, ela disse que não é pra por falar quê? O nome dela, não. Ah, e mais o que é que tem pra mim? Eu falo pra senhora depois. Tá. Tá bom? Tá bom. Mas no vídeo não pode falar, ela permanece como anônima. Ah, viu? Tá. Então a nossa mesona tá aqui. Deixa eu sentar bem aqui, rapaz, nessa cadeira do lado da senhora. Na nossa nova mesa. Gente, a nossa nova mesa. Agora dá de tomar um cafezinho. Aqui já é o café com leite, é automático. Meu Deus! É misturado. Olha aí, galera, café com leite. Essa mesa e esse armário foi uma doadora anônima. O que é que a gente vai dizer pra ela? Muito obrigada, muita felicidade para ela, que eu só não conheço ela, mas eu amo ela aqui no meu coração, porque ela fez uma coisa tão boa para mim, que há anos que eu esperava e eu não tinha. Oi, gente, que mesa linda. Que linda. Que organização, né? A casa da senhora tá ficando. Gente, nós temos esse presente aqui para vocês, tá escrito aqui, para vovozinhos. Aqui é um presente da Eliene e do Enzo Gabriel de Aracaju, Sergipe. Dessa distância. Dessa distância. Isso aqui, vem voando. O avião chegou lá em casa essa madrugada trazendo esse presente pra vocês. Foi mesmo. Foi mesmo. Obrigado, Eliene e Enzo Gabriel. Obrigado. Muito obrigada. Esse grande, maravilhoso presente que eu ganhei agora na parte da manhã. Show de bola. O seu Carlinho vai abrir esse presente, tá bom, dona Maria? Tá bom. Abre aqui, seu Carlinho. Pode fazer a abertura? Pode abrir. Fica à vontade. Pode puxar o lacinho aí. Isso aí é um presente que veio de Sergipe. Pessoal do Nordeste, um abraço pra vocês. Obrigado pelo carinho. Pra todos grande eles. Parte dos nossos seguidores são do Nordeste. Obrigado por tanto carinho. Não, é normal. Não se preocupa não, viu? É só um saquinho, é só uma embalagem. Que garrafa bonita. Que lindo! Olha. Que maravilha, Carlinhos. Rapaz! Que coisa fofa. Olha, Carlinhos. E aí? Aonde como é que faz agora? Nem garrafa faz, não. Não. E o que é? É um jogo de colher, um jogo de guardar colher. De botar na mesa, nós precisamos almoçar, vamos almoçar. É mesmo, é bacana. Abre aí, seu Carlinho, abre aqui em cima. Dona Maria, nunca mais vai faltar a colher na sua casa, porque já fomos três jogos, né, que a senhora ganhou. Que colher bonita, parece que é de inoque. Ah. É de inoque. É uma faquinha de inoque. Pra botar pão, assim, ó. Passar na gente, nunca presente. Mais. Olha, dona Maria, que lindo. Novinha, novinha. E é de uma marca muito boa. Eu vou colocar tudo aqui em cima, tá bom? Posso? Depois a senhora coloca aqui, volta. Ó, gente. Jogo de colherzinha pra chá, pra leite. É mesmo, né? Eu pensei que era pra bebezinhos aqui. Que bebezinha é eu que sou? Eita, que lindo, menino. Que felicidade.
de felicidade, que eu tô feliz. Eita, olha, Carlinhos. Aqui, tô aqui de volta de novo. Felicidade, né? Obrigado! Obrigado ao pessoal que enviou esse presente maravilhoso para vocês. Obrigado, quem mandou esse presente tão maravilhoso para mim. Que parece que eu não tenho nada aqui na barriga, de tanta alegria que eu tô de receber esses presentes. Gostou de verdade? Gostaram? Então, nesse momento, a gente vai se despedindo do pessoal, tá bom? Esse vídeo, galera, é um vídeo para mostrar os presentes que eles ganharam. Olha que lindo esse armário. Lindo é um armário desse. Onde é que eu ia poder comprar um presente desse? Um presente desse aqui, que eu era louca por ele. Galera, dá um giro aí, ó, de 180 graus na cozinha. Aqui do nosso lado direito, a nossa geladeira belíssima, o fogão aí atrás. Aqui também nós temos já a nossa mesa, preenchendo a nossa cozinha. Um armário logo ali, né? Um paneleiro. Rapaz, que felicidade. Eu fico imaginando aqui, pensando, né? Os primeiros vídeos de vocês, a realidade mudou de uma forma tão grande. Deus está fazendo grandes coisas na família de vocês. Grande obra. Grande obra na nossa vida. Pronto. Cheguei aqui logo por minha parada com tanto presente lindo. Que ninguém esperava. Que coisa linda. Esperava. Que coisa mais linda. Gente, que presentes maravilhosos. Obrigado pelo carinho. Estamos aqui agradecendo a Deus e a vocês que acompanham o nosso trabalho. Um beijo no coração. Um beijo. Obrigado. Pra todos vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente. Tchau.